beleza? É a Heloísa. E vocês estão no canal Elo por Elo. Pra quem é novo aqui no canal, já clica, deixa o gostei, ativa o sininho das notificações, compartilha com a mãe, com o pai, com a família inteira. E também compartilha também com todos aí, gente, por favor. E hoje eu vou pra loja do 12. E vocês vão vir junto comigo. Bora lá! Gente, olha onde eu tô. Já tô aqui na loja do 12. E ontem eu tava tão cansada da praia que nem deu tempo de eu gravar pra vocês. Porque eu tava muito cansada da praia. De terminar o vídeo, né? De terminar o vídeo. Daí, agora a gente tá na loja do 12. E eu vou mandar algumas coisas e vou mostrar depois pra você. Pra vocês. Quando eu chegar em casa, eu vou mostrar tudo pra vocês. Gente, olha tanta coisinha linda. Eu amei essa foto aqui, gente. É da Minnie. Nossa. Olha isso daqui. É tanto óculos lindo. E tudo 12, né, Lu? Uhum, tudo 12. Gente, olha essa presilhinha aqui fofinha. Ai, tem até brinquedo de cachorro aqui. Eu vou comprar um. Olha essa bolsinha de marido, gente. Pena que é muito pequena. Não, eu vou comprar. Tem tanta coisa, tem bolsa, tem brinquedo, tem isso daqui de golfinho, ó. Ai, que eu achei uma fofura esse golfinho. Tem isso daqui. É de fazer bolha. É de fazer bolha. Tem coisa de menino, tem até LOL. Tem até LOL. Tem carrinho, tem relaxamento. Vamos olhando aqui, ó. Olha o que que tem. Tem uma abóbora. Deixa eu ver como é que tem. Tem abóbora. Meu Deus, uma abóbora com casca e sem casca. Olha isso daqui, gente, que fica salvo de mim. Olha, gente. Olha, todos de personagem. Aham. Meu Deus. Tudo 12, né, Lô? Tudo 12. Ai, gente, que bonitinho. Gente, tipo. E o tecido é bom, hein? O tecido é bom? Aham. Camisetas. Gente, e hoje eu vou gravar mais que ontem, aí a gente vai pra praia. E ontem, como a gente não levou nossa cachorrinha, hoje a gente vai levar e a gente vai mostrar tudo, tudo, tudinho pra vocês. Olha o tanto de coisa. Ai, meu Deus, tem esses cachorrinhos assim com um negocinho, um focinho grande. Ó, linda Lilica. Tem cachorrinho e gatinho, tem cachorrinho, tem ursinho. Aqui são pijamas. Tem dálmata. Tem dálmata. Tem borboleta, tem um monte de coisa. Tem isso daí. Tem isso daqui da praia. Olhando o negócio. Tem domínio. Tem muita coisa. Olha lingeries. Gente. Calcinhas. Ó, gente. Ai. Gente, o que é esse? Olha isso. Safira. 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 Gente, vai um negocinho da Safira. Aqui tem biquíni, ó, pra criança. Tem biquíni. Ai, biquíni. Gente, eu era apaixonada na galinha pintadinha, no urso, na marcha. Também era apaixonada na princesinha Sofia. Gente, eu era apaixonada nesses três ou quatro. Olha só, tem até de novo. Tem muita coisa aqui, hein, Elô? Olha os chapéus, Elô. Quanta coisa que tem. Boné. Uhum. Oh, ah, a Camille esqueceu o boné, Heloísa. A Camille. É 12 reais. A Camille esqueceu. É 12 reais, Camille. O que é? Eu tenho uma coisa que é igual a você. Oh. Gente, é Shrek. É a Fiona do Shrek. Aqui, boné. 12. 12 reais. É tudo doce. Ó, tem até aquilo dali de queimar a cabeça, mas não queima o rosto.
Queima a cabeça, mas não queima o rosto. Isso aqui é lindo. E olha, como que fica, mostra. Ele fica... Queima a cabeça, mas não queima o rosto. Nossa, ficou linda. Ó, oh, tem pra galera fitness. Tagarela fitness. E pra quem? Tagarela fitness. Vídeo, Maria. É pra galera fitness. Olha, isso daqui é de emagrecer a cintura, é de colocar na cintura. Daí você vai puxando até ficar sem barriga. Olha, isso daqui é de galera fitness. Ó, isso aqui tá em conta, ó. Lá em casa é bem caro. Tá em conta. Gente, olha isso. Tem muita maquiagem aqui. Eu vou comprar. Olha. Gente, ó. Pincel, bim, bim, bim. Vou fazer vocês darem um like. Ai, gente, acho que eu vou pegar um desse. É de morango, gente. Olha que fofura. Você não pegou lá a sua cesta? Vou pegar a cesta. Gente, peguei a cor de rosa. Aqui. E a cor de rosa. Olha! Corações. É blush? Eu amo essa cor aqui. Rosto. É espelhinho.
Tá? Aí. Não, aqui, ó. Tem 10 aqui. 10? 10 aqui. Ah, 10. Gente, a gente já tá aqui um negócio de artesanato. Peguei aqui uma prancha que é maior que eu. Ó, maior que a minha cabeça. Eu peguei uma pequena, mas meu pai vai comprar pra mim. Olha o tanto de pulseirinha, que lindas. Eu acho que eu vou. Você vai pegar? Acho que eu vou. A minha está no carro. Vou pegar uma. Olha aqui, Luísa, tem a coxinha. Oh, gente, olha isso. Tem cachorrinho, tem dog, tem coelho, tem gato. E tem outros dois dogs ali. Olha o tanto de coxa. E, gente, sabe por que? Olha que lindo esse. Gente, e não tem coxa na praia. Sabe por quê? Olha aqui, vem aqui. Não tem coxa na praia. Não tem coxa. Olha. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Trouxeram tudo pra cá. Olha aqui. Trouxeram todas as conchas pra cá. Não tem concha mais. Não tem concha. Por quê? Por conta disso. Olha isso. Não, outra de duas canetinhas. Olha isso. Um saco repleto de conchas. Isso daqui é salgado, hein? É. Quanto salgado. Que é isso aqui? 25. Não vou comer nada. Não? Não. Ai, Heloísa, 55. E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Se gostaram, comenta aí embaixo pra mim saber. E quem ainda não deu like, eu vou dar um tempinho pra dar o like. Deu like? Se inscreveu no canal? Então, agora, gente, se Deus quiser, eu vou voltar aqui. Muito obrigada pra todo mundo que ficou até o final. E tchau. Fui.